ganhou na corrida, saiu na cara do gol, bateu o golaço, chute fenomenal, e é gol dele, chupa o Moutinho, que centroavante é esse? Chupa o Moutinho, invadiu a área, até o adversário vai deixar o replay, é isso mesmo? E salve, salve galera, Breezy aqui na área, trazendo mais um vídeo do eFootball 2023 Mobile para vocês. E nesse vídeo, galera, vamos estar trazendo aqui mais um reforço para o nosso time, será? Ou apenas um teste? É o que vamos descobrir. Temos ele aqui no contrato selecionado de 4 estrelas, né? Vamos contratar aqui um jogador de 4 estrelas. Como vocês já viram aí na thumb meio no título, né? Na capa do vídeo. É ele mesmo. Choupo-Moutinho. É ele mesmo. Um cara que tá jogando bastante aí na vida real, né? Tá tentando suprir a falta que o Lewandowski tá fazendo pro Bayern de Munique. E tá dando conta. De uns meses pra cá ele veio desenvolvendo. Jogando como titular. Já veio o destaque da semana aqui no nosso PES. Então esse aqui é o Choupo-Moutinho. Vamos fazer uma review dele aqui. Primeiro vamos trazer uma review aqui completinha da cartinha dele aqui. Choupo-Moutinho tem 1,91m, 33 anos, né? Já um pouco aí experiente. O estilo de jogo dele não é dos meus favoritos, né? Que é o mesmo estilo de jogo do Firmino, né? Que é puxa marcação. O que é puxa marcação, galera? É aquele jogador, aquele CA que sai da área. Sai da área para fazer o pivô, fazer tabela, proteger a bola. Ele sempre tá saindo da área puxando o zagueiro para tocar e passar, para botar o outro centroavante, para quem gosta de jogar com dois centroavantes, para deixar o outro centroavante em uma possibilidade melhor de marcar o gol. Enfim, essa é a movimentação do puxa-marcação. Ele pode estar atuando também de MLE, de PTE e de CA, sem perder o overall. São as três posições que ele joga, beleza? Vem 90 em todas as proficiências, beleza? Aqui a fichinha dele inicial. Eu não vou estar falando agora da fichinha inicial dele, porque a gente vai upar ele, beleza? E galera, tem uma coisa muito boa aqui nesse cara, velho. Que é essa aqui, ó, forma física. Olha a forma física do cara, é estável, galera. Sabe o que isso significa? Se até ele vier letra D, né? Uma semana ruim aí, você vai ficar pensando assim, ah, ele vai vir com a seta pra baixo. Não vem, cara. Porque eu tenho o Casemiro e a forma física dele é estável. E o Casemiro, mesmo na semana D, vinha com a seta pra cima. É por causa disso aqui, ó, da forma física. Beleza, galera? Partindo aqui para suas habilidades, né? Ele tem o giro de 360, que é aquele giro lá do Anthony, né? Tem um corte com virada, tem um chute ascendente que é muito bom, cara. O chute ascendente combinado com o chute fenomenal, né? Que já é um modo de chutar do jogo. Sai um chute defensável, é muito bom. Tem a finalização acrobática, toque de calcanhar, chute de primeira, volta para marcar, né? O cara já é puxa a marcação, que sai da área naturalmente. Ainda tem um volta para marcar. Isso significa que de CA o Choupo-Moutinho não vai ficar paradão, vai se movimentar bastante, vai entregar bastante movimentação. Pode ser o capitão do time, porque tem liderança. E aqui, ó, um bônus. Super substituto, né? Então é isso, galera. Vamos aqui agora, né? Pra gente, antes que a gente se esqueça, trazer a fichinha dele aqui, como eu upei ele no máximo e como ele vai ficar no time. Aqui, vamos contratar, né? Porque não tem como a gente colocar nada disso que a gente falou em prática se a gente não contratar o homem, né? Tá aí a animação, a apresentação do Choupo-Moutinho, jogador aí do Bayern de Munique. Vamos ver. A gente vai estar fazendo a fichinha dele aqui. Beleza? Se vocês quiserem upar também igual a mim, eu vou deixar aqui como eu upei ele, beleza? Vamos lá na nossa equipe rapidinho. Vamos colocar ele aqui no lugar do Mertens. Rapidinho. E agora vamos fazer a fichinha dele, beleza? Vamos aqui upar ele aqui no nível máximo. 26 níveis, 50 mil aí de pontos de experiência. Galera, eu decidi upar aqui. Eu tava fazendo várias fichinhas aqui do Choupo-Moutinho. E eu decidi que ele ficou melhor assim, ó. Distribuir automaticamente. No sugerido, beleza, galera? Não tem erro. Ele fica... Você precisa colocar 8 no chute aqui.
4 no drible, né? 12 na destreza. Na velocidade coloca 5 e na impulsão 4, beleza? Ficou assim, 90 de overall. Mas vamos deixar pra gente ver lá no time como ele vai ficar, beleza? O PL no sugerido. Vamos ver no time. Aí, 93 de overall no time. O Chupa Moting, beleza, galera? Pontos positivos dele aqui, dessa carta, de você estar contratando essa carta. Não vai gastar moeda, não vai gastar GP. E nem vai gastar o seu dinheiro, né? Dinheiro da vida real para contratar ele. Jogador gratuito aqui, né? Nos pontos do contrato selecionado, né? Então, vale muito a pena o Choupo-Moting, beleza, galera? Deixei aqui alguns lances dele separado pro finalzinho do vídeo para você estar curtindo, estar acompanhando aqui tudo do que ele é capaz, beleza? Pra gente estar experimentando aí esse chute dele ascendente, com chute fenomenal. Galera, foi uma gameplay muito boa. Deixei aí vários lances dele para você estar acompanhando, beleza? Galera, peço para você que não for inscrito, se inscreva no canal, porque eu vi uma estatística no YouTube que diz assim: 90% da minha audiência não é inscrita no canal. Ou seja, minha audiência tá aqui todo dia vendo os meus vídeos, os meus conteúdos, mas não tá se inscrevendo no canal. Então não seja mais um desse, galera. Se inscreva no canal, ajude no nosso crescimento, faça parte do nosso crescimento. E espero que vocês gostem aí do vídeo do Choupo-Moting. Até a próxima, galera. Valeu e fui! Olha aí o cruzamento. Choupo-Moting cabeceou no primeiro pau. A bola vai entrando. Sobrou com a lá pra bater. Tirou Van Dijk em cima da linha. Olha aí, Choupo-Moting de cabeça, Oliver Kahn. Mais um escanteio. Choupo-Moting já se apresenta no primeiro pau. Olha o gol! É o primeiro gol dele aqui no nosso time. Choupo-Moting de cabeça, depois de uma bela cobrança de escanteio. Ele tava lá pra empurrar pro fundo da rede. Olha aí, Choupo-Moting. Fez a tabela. Free Pong, o goleiro saiu do gol, muito forte. Não, ele vai alcançar. Alcançou. É gol do Choupo-Moting. Uma bola que parecia perdida, ele foi lá, se esforçou e só deu uma tapinha pro fundo da rede. Olha aí o Oliver Kahn, faz a reposição. Choupo-Moting ganhou no alto, recebeu em velocidade. Ganhou na corrida, saiu na cara do gol, bateu o golaço, chute fenomenal, e é gol dele, Choupo-Moting. Que centroavante é esse? Choupo-Moting invadiu a área, até o adversário vai deixar o replay, é isso mesmo? Golaço! Olha aí, Choupo-Moting fez a parede. Que assistência do Choupo-Moting, impedido. Choupo-Moting de novo, invadindo a área. Quem é que pega? Quem é que chega? É gol! Pareceu até replay do outro gol, mas não. Outro gol dele. É o segundo na partida. Cobrança de escanteio. Choupo-Moting tá no primeiro pau. Cabeceou. Bateu na zaga. Voltou no Choupo-Moting. Fez o giro. Bateu. Travado. Sobrou nele. Choupo-Moting bateu. Defendeu o goleiro. Olha aí. Levantamento de cabeça. Pra fora. Olha aí. Choupo-Moting. Que parede linda. Defendeu o goleiro. Thank you.